vocês. Hoje eu ensino vocês a fazer uma slime com 2 ingredientes. Vocês já estão vendo o ingrediente, né, gente? Então, você vai precisar de detergente. Esse aqui ele já tem cor que é tipo um rosinha, tá bom? Então eu vou usar só a cor do detergente. E amido de milho, que tá aqui dentro desse pote, vai ter amido de milho. Gente, eu fiz uma demonstração pra vocês, vasilha e colher. E eu fiz uma demonstração aqui pra vocês verem como é que ficou. Ó, eu fiz essas aqui, ó. Ó, minha mão tá toda suja por causa que eu acabei de fazer pra fazer uma demonstração. Ó, olha isso, gente. Ó, e ela estica. Ela não estica muito, mas estica, tá? E é muito bom, ó. Já ficou nesse tom de rosinha aqui, ó. E olha isso, eu vou esticar ela pra vocês, ó. Ela não estica muito, mas ela estica, né, gente? Isso que é o bom. Tem minha mãe que passou ali atrás, tá, gente? Então vamos começar. Eu vou pegar sua vasilha e vai dar oi, mãe. Ó, e se vocês querem um vídeo com a minha mãe, deixa aqui nos comentários e dá ideia de vídeos. Então você vai começar botando o tanto de amido de milho vai ser o tanto da slime que você vai fazer. Então vamos lá. Eu não vou fazer pequenininha, né, gente, porque senão não tem graça. Gente, não quer sair. Botei muito, gente. Vou botar um pouquinho aqui dentro, que eu botei muito. Pronto, tá bom. Aí eu botei aqui, ó. Aí depois eu vou juntar com aquela minha. Você vai pegar o detergente, tá bom? E vai botando aqui. Se a sua slime for um pouco maior assim na minha, você vai botando bastante detergente. Vai demorando um pouquinho pra ela entrar na consistência, tá, gente? Mas ela vai ficar igual aquela ali que eu fiz. Gente, não tente fazer com farinha de trigo. Eu tentei fazer uma farinha com trigo, ela ficou assim, ela não ficou nessa textura, ela ficou assim meia, um pouco líquida demais. Eu queria ver qual ficaria melhor e aí eu acabei fazendo com a farinha de trigo e não deu certo, tá, gente? Porque a farinha de trigo ela é um pouco mais soltinha que a farinha que a amido de milho, né, gente? Sempre confundo. Ó, gente, quando ela já estiver um pouco desgrudando do pote, você vai mexer com a mão, tá bom? Vamos lá. Então vamos mexer com a mão. É meu irmão que tá chorando porque ele acabou de acordar. Deixa eu botar mais detergente. Gente, eu vou botar um pouco mais de farinha de amido de milho. Porque ela tá muito mole. Vamos lá. Mexer com a mão. E ela já tá entrando assim numa consistência boa. Se você escutar algum choro é por causa que meu irmão acabou de acordar e ele tá chorando, tá bom? Ó, gente, já tô fazendo aqui. E tá numa consistência boa. Tá ficando, né? Ó, gente, tô fazendo aqui, tá? Fazendo aqui, botar um pouquinho mais de detergente. E assim mesmo, gente, você vai sujando a mão toda. Você quer fazer uma slime boa, você mate a mão.
Já tô fazendo ela aqui. E como tem bastante farinha, né? Eu tô fazendo ela ainda, ó. Eu fui um pouco apressada demais, que eu peguei, já botei a mão antes de acabar de misturar com a colher, né? Porque a pessoa aqui, ela é apressada. Já se inscreve, né, gente? Dá o like para vocês acompanharem todos os vídeos que vai tendo aqui no canal. Gente, os vídeos aqui no canal, eles têm mais nesses dias que eu posto, né? Não são todos os dias, mas às vezes são um vídeo pela semana, tá bom? Ó, e ela já tá entrando na consistência. Tá bom? Olha. Ai, gente, olha isso, que delícia. E ela ficou no rosa igual o outro. Então, gente, ela já tá pronta. Lucas Neto. E agora eu vou abrir ela pra ela. E agora eu vou misturar as duas. 1, 2, 3 e...